Não pense que eu vou levar toda essa dor comigo. Metade dela eu deixo contigo. Eu não errei, sozinho eu te guiei. Vou indo e levar solidão, dobradei minha mala. As últimas noites que eu dormi na sala, sem os seus beijos pra me adormecer. Cadê, cadê aquele amor? Cadê, cadê, cadê o nosso amor? Eu já tô na porta da rua e você trancada em seu quarto, namorando nosso beijo no porta-entrada. Modão. Não pense que eu vou levar toda essa dor comigo. Metade dela eu deixo contigo. Eu não errei, sozinho eu te querer. Tô indo e levo a solidão, dobra tem mala. As últimas noites que eu dormi na sala, sem os seus beijos pra me adormecer. Cadê, cadê aquele amor? Cadê, cadê, cadê o nosso amor? Olha que alegria, meu Deus do céu, tá Rogério bom? E Regiane, que alegria, sonho realizado, viu? Rapaz, nós estamos realizando o sonho, tá aqui com você, ué. Ó, emocionado estou, não poderia ser diferente nessa data especial, Natal, nascimento do menino Jesus, né? Nessa data tão importante para todos nós cristãos, estamos aqui no Viola Sertaneja, nesse recanto lindo que é o Recanto da Noca. Gostaram do local? Nossa, bonito, maravilhoso. Apaixonado. E eu fiquei sabendo daqui a pouco tem um arroz pra nós ainda, né? Nós vamos encher o pandu, vamos descolar a cacunda, a barriga da cacunda, porque não tá fácil, não. E depois do programa parece que tem uma resenha, não tem? Vamos deixar. Tem muita gente de olho aqui, entendeu? Em off, né? Não é melhor. Ninguém tá escutando, vai ser bom. Vai. Como é que tá a agenda de vocês aqui? Tá livre? Tá tranquilo? Rapaz, nós estamos aqui por conta de vocês. Não, então se... Sinta-se em casa. Tá. Ó, já vou avisar que é a primeira de muitas vezes. Se viu? Deus quiser. Hoje vamos encher o pandu, vamos comer bastante, vamos cantar moda. Vamos. Tem muitos amigos por aqui, tem Sandro e Ronaldo, tem muita bom, gente, hein? Boa por aqui. Para deixar o momento ainda mais especial. Eu e a Regiane agradeço de estar aqui no Viola Sertaneja. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo convite. Ô, meu irmão, obrigado. O dia que o senhor me ligou, assustei. Na hora que ele falou no telefone, eu falei, rapaz, será que eu estou devendo um homem da voz dessa grossura? Tô com medo.
Fala, Rogério. Aí eu, Jesus amado, será que é o banco? Será que é alguma coisa assim? Aí depois ele falou que era ele, eu acalmei. Prazer é nosso, meu irmão. Obrigado pelo carinho, que Deus te abençoe sempre. Abençoe todos nós. Desejo para você que está acompanhando o programa também um Feliz Natal, né? Que tudo de bom aconteça na sua vida, que você tenha essa certeza de que Jesus, ele nasce todos os dias dentro do nosso coração e que ele possa renascer mais e mais vezes, né, no coração de todos nós, e que daqui a pouco o ano novo chegando também, que seja bem melhor do que esse que passou, né? Sim. Agora você pode ter certeza que esse especial de Natal, o Viola Sertaneja comemora hoje o primeiro especial de Natal. Não poderia ser diferente. Com vocês, claro. Que bacana. Que bom. A gente repito fica muito que feliz. É um sonho realizado. Eu estava em outra emissora anos atrás e o nosso desejo era vocês com a gente. Mas Deus faz tudo na hora certa e coloca as pessoas certas no momento certo, e não poderia ser diferente nesse especial de Natal com vocês. Olha, que viu? Deus sabe o que a gente agradece. Deus com certeza. Certo. Deus é maravilhoso. O programa vai ser muito... Estamos falando bastante aqui no início, porque ele vai ser muito musical. Como a gente não faz uma casa sozinho, vocês têm aqui... Os maestros, as pessoas que fazem acontecer também. Verdade. Vamos fazer valer. Apresenta para nós. Aquele ali, nós apelidamos ele agora, que ele entrou na equipe faz pouco tempo, mas nós já apelidamos ele. É o nosso sanfoneiro, o nosso Mucilon. Mucilon? É. É que ele é o mais novo da equipe. É o mais novo da equipe. Ah, tá certo. É. O mais velho. O mais novinho. Aqui é o Todd. Vamos no Mucilon primeiro. Mucilon, trabalha na sanfona aí para nós, meu companheiro. Aô, Zé Tela, hein, senhor? Quem tá em casa pode dançar também, viu? O homem é bom, hein, senhor? Você viu? E não, e não tem nem dessa idade, tem nem idade para estudo, né? Mas o professor é ruim, né? O professor Marcelo Voninho. Nossa, teve conosco aqui. Alô, Marcelo. Alô, Maida. Um cheiro para você. Ah, eu sou apaixonado com eles dois. Ser, beijo para vocês. E aí, ó, a cria aí, ó. Do Mucilon... Nós pula pro Todd. Ô, Todd. Você tá bom, Todd? Aí você imagina, Mucilon com Todd. Nossa. É vitamina, viu? É o Todd, nosso violonista. Ô, Todd, mostra alguns acordes aí, ô, Todd. Fica à vontade, trabalha aí. Ah, você tá do lado da melhor dupla do Brasil. Você tá aqui, você merece aí. Mexe aí. Isso. Companheiro, Mucilon, faz um. O Todd é modesto. Aô. Aí juntou o Todd com o Mucilon. É vitamina pura, viu, gente? E aqui no violão também o Ari trabalha com a gente. Agora vai os três, Ari, vai isso, nessa pegada. Grande não. Ari, aço, base, nylon. Desse jeito, fica fácil, fica, senhor. Rapaz, tá faltando mais uma galera, né? Porque todo mundo queria vir. Mas no eu show falei assim, nós não. Faz uma bagunça boa. Vai. Ó, eu acompanho o trabalho de vocês há bastante tempo. Eu sei tudo de vocês, viu? Sei tudo. Ixi, Maria. Não, só não sei as contas. Ah, não. É, por isso tanto que você me ligou, assustei, né, com essa voz. Você pensou que era do banco? Eu falei assim, rapaz, será que é alguém que eu tô devendo com essa voz, essa grossura? Eu vou falar que eu tô lá no Pará. Tô morando bem longe. Mas aí. Mas na hora que você falou que você era você, eu falei, né? Não, graças a Deus. Eu vim por intermédio do Bino Alves. Bino, maestro Bino, vai estar com a gente também. Um cheiro pro Bino. Pois então, gente, olha, que satisfação. Viola Sertaneja hoje recebendo os ícones da música de verdade, hein? Da música sertaneja tradicional, daquela que nós defendemos. Daqui a pouco tem rede social, tem agenda, tem trabalho. Vamos falar muito. É uma hora com vocês. Canta pra gente, fica à vontade. Ó, aqui o repertório é com vocês. O programa é desse jeito. Não, é do você jeito pode escolher. Que nós gosta. Você pode escolher pode também. Pode escolher, vai que nós sabemos. Você tá em casa. Vocês são fãs do Trio Parada Dura e eu também sou. Demais. Trio Parada Dura. Vocês começaram cantando Rachando Aluguel, que é um dos sucessos. Isso, né? Nossa. Rogério e Regiane, todo o Brasil tocou e continua tocando. E agora vocês têm uma do Parada Dura, que é o tal da Noite Colorida, que é aquela moda, eu vou falar. É toda a minha vez preferida. Da Regiane. Toda vez eu lembro da minha mulher. Vocês cantam pra nós? Agora. Ave Maria. Noite Colorida. Essa é bonita.
dessa vai pra você. Tu és o céu dos meus sonhos, a estrela que brilha. Tu és o jardim do amor, a mais linda flor. Costuma com nós! Rogério Regina aqui da Viola Sertaneja. No meu castelo de sonhos, tu és a rainha. Tu és meu caminho de amor, meu eterno desejo. Divino da Capela. O que, que é isso? Essa música é bonita demais, né? Essa música foi um presente pra gente. Nós gravamos no nosso primeiro DVD, né? Com o Rogério Regiano, Simples Assim, acústico. E, meu Deus do céu, essa nuvem escura. É. Um quando perguntar, coisa. Foi qual que é a preferida da Regiane? Essa noite essa colorida. Noite colorida. É, pra mim é muito. Gente, vou falar um trem pra vocês aqui. Eu tô realizando um sonho com vocês aqui hoje. Eu sou fã de carteirinha mesmo. Acho que eu tô muito feliz, obrigada. Nuvem escura, tá... Em todas as minhas playlists. Não fala? É, só. Cara, demais da conta. É. Boa, nossa. Né? Então, assim, poder estar tá trabalhando aqui, isso aqui não é serviço, é diversão, né? Sim, você tá aqui fazendo o que a gente gosta e ter os ídolos cantando na orelha da gente, não tem coisa melhor. Você falou aqui, obrigado, Geis, também, porque Geis, atendeu a gente empresário. Com todo carinho. Grande companheiro, obrigado. Você falou nesse paraíso, aqui é o Recanto da Noca. Para você que quer, ó. Acordar com o canto dos pássaros, rodeado de muita natureza. Quer deitar-se numa rede e ver a vida muito mais leve? O Recanto da Noca é o lugar certo, com muito verde, lagos, campos de futebol, pesca esportiva, cascata, piscina, alojamento, passeios a cavalo, passeios de caiaque no riacho e muito mais. Local ideal para fim de semana em família, com fraternizações, aniversários e casamentos. Recanto da Noca, a tão somente 50 quilômetros de Goiânia, aqui em Campestre. Informações passando na telinha aí, ó. É o Instagram do Recanto da Noca para você conferir as imagens, né? Saber como, né? Entrar em contato para ficar aqui, como nós estamos, neste paraíso a céu aberto, pertinho de Goiânia, a tão somente 50 quilômetros. Vocês gostaram? Nossa, demais. É bonito demais. Lindo demais. Que nós lugar vamos marcar gostoso. Depois uma resenha fora serviço, porque esse trabalho é bom, mas descansar é melhor ainda, né? Olha, e falar para os artistas também, se vocês quiserem gravar um DVD aqui, é o lugar, viu? Pelo lugar bonito. Vou passar o contato do proprietário para vocês fechar, mas só vale se gravar e chamar nós para assistir. Não, fechou. Viu? Vamos fazer um DVD só de modão aqui. Bom absurdo que chega a Sudéia. Rogério e Regiane. É, só, desse jeito. Rogério e Regiane, de João Pinheiro, Minas Gerais, pro mundo. Isso aí. João Pinheiro. Olha João só. Pinheiro, Minas Gerais. Cidade é boa, ali né? Perto de Pati, Minas, né? É. Que falar nisso, eu tô na saudade de João Pinheiro, os pinheirenses. Um beijo pra vocês. Tô doido pra ir aí comer um Tem um frango. Tempinho que nós não vamos, João Pinheiro, hein?
Nossa, tem tempo? Eu tô achando que eu vou agora na Folia de Reis. É. Eu vou. Janeiro. Janeiro. Hoje, como é Natal, no final do programa, nós vamos cantar o 25 de dezembro. Vamos, né? Vocês gostam de folia? Nossa, demais. É. Ixi, mas nós já cantamos folia, demais. Que bacana. Então, como é que se deu aí esse dom para música? Vocês são irmãos, sim, né? Uhum. Como é que se deu a questão da arte? Teve influência da família? Conta para nós. Meu pai, né? Ele teve um trio que chamava Trio Classe A. Aí, então, nós crescemos escutando os modão dele, os amigos. Ele tinha um bar que chamava Bar dos Amigos, que ia todo dia violeiro cantar lá o dia inteiro. E nós pequenininhos... Dos artistas, lá em João Pinheiro. É, dos artistas. João Pinheiro. É, João Pinheiro. Pinheiro. E só ia violeiro, a galera de modão, sertanejo. Então nós ia pequenininho e escutava isso o dia todo. Como que nós, não cresce gostando de um trem desse? De ver o Barreirito lá. O de Paulo Paulino tocando viola lá no bar, época, né? Era meu Paulo pai, e Paulino. Era. Inclusive o Paulo e Paulino que produziu o disco, do meu pai. Isso mesmo. E na época a gente teve a honra e o prazer de ver isso tudo naquele bar. E eles iam nós pra lá. Pequenininho. Tipo, minha mãe trabalhava torresmo, no bar do meu pai e não, deixava, não tinha quem deixar, levava os meninos pro boteco. Que maravilha. E nós íamos pro bar, era o dia inteiro via. Escutando. Tem o Parada Dura, Barreirito, de Paulo e Paulino, Silveira e Silveira. Aí não tem como Silveira, não gostar, né, Uai? Como nossa, que não gosta do vivia lá. Ó, a gente que vive o sertanejo, gosta das modas boas. Eu tento levar isso para os meus filhos. A influência do pai, sim, da mãe, né, naquilo que você gosta. Você não obriga, mas você mostra. É. E eles mostraram e vocês gostaram. Foi isso mesmo. E graças a Deus, a música sertaneja tem Rogério e Regiane. É, graças a Deus, a verdadeira essência estão aqui. Então, de João Pinheiro para o mundo, aí agora em Goiás. Em Goiânia. Goiânia. Virou goiano já, né? Mas já somos irmãos, né? Minas. É, Minas com Goiânia. Mas vem cá, o piqui é nosso e a pamonha também. Mas o ai é nosso. O ai é mineiro. O trem também é nosso. É. Ou não vamos brincar por causa disso, não. Não. É, vamos. O ai é nosso. Depois dessa desavença pequenininha, canta pra nós. Vamos lá. Bora. Fica à vontade. Vamos lá. Hoje cedo eu chorei, acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Eu tentei, eu busquei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer se só dá você na minha vida? É essa música bonita, né? João Paulo Daniel. João Paulo Daniel. Ainda não consegui te arrancar daqui do meu peito. Não volta e vem dar um jeito nesse desacerto do meu coração. Eu não posso fingir, nem tampouco mentir pra mim mesmo. É caminha sem rumo a esmo, pois você ainda é minha direção. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Mas o que fazer se só dá você na minha vida?
clássico sertanejo romântico. João Paulo Daniel. Voltar no tempo só dá você na minha vida. Linda canção. Isso aí bate mesmo. Forte no coração. A gente faz um show, cara. Todo mundo canta, todo mundo pula. É muito bonita. São assim, músicas que ninguém canta, né? Mas... Isso são que tão bonitas. Por isso que eu falo para você a importância, não só do viola sertaneja, mas de programas com esse cunho, de valorizar aquilo que o mercado, infelizmente, não mostra mais. Sim. Muitas emissoras não tocam isso mais. E quando toca, só toca um pedaço. Eu fico assim, desesperado com esse trem. Né? Então, isso é importante. O que vocês fazem? Vocês têm identidade, Rogério e Regiane, mas resgatam aquilo que o sertanejo de verdade gosta de escutar. Sim. Por isso que, parabéns. Nós precisamos Obrigada. De vocês. E mais, Rogério e Regiane, outras pessoas que estão chegando. Parabenizar Lucas Reis e Tassi, que faz esse trabalho. Mike Lian, né? O Sandro mais o Ronaldo. Tantos outros amigos que vestem essa camisa. E você sabe o que é bacana, Fábio? Que onde canta, antigamente, pessoal, vocês estão cantando só o pessoal mais velho que curte. Hoje não, a galera toda canta. A gente fica vendo na frente do palco assim, a galera nova cantando isso. Então, quer dizer... A música sertaneja ainda tem muita esperança, né, de que está voltando agora esse estilo. Tanto que muitos artistas agora estão gravando CDs agora, DVDs agora, regravando muitas músicas assim. Então, isso é bacana. A gente fica muito feliz de poder trazer essa bandeira e resgatar essas músicas. Graças a Deus que continue por muito tempo, porque tem muito trem ruim no mercado aí que Deus me livre, é terrível. Gente, ó... Todo mundo está vendo aqui que o Fábio Falcão é bonito já de natureza, mas com Calf Rope Jeans fica mais apropriado, né? Então, olha só, moda country jeans, né? É Calf Rope, dessa maneira. Em Trindade, 3505-7464 é o contato. Instagram para você verificar tudo que precisa lá, para ficar também igual nós aqui, ó. Arroba Calf Rope Jeans. Moda Country tem nome, Moda Country é Calf Rope. Eu uso e recomendo. Alô, Ranier, muito obrigado aí pela sua parceria, tá bom, meu irmão? É, depois você dá um pulo lá na Calf Rope. Eu ia falar isso agora, aí, você tá bonitão, você tá todo na estica, botona. E eu gosto muito também, né? É. Então, pessoal aí, como é que é o nome da marca? Calf Rope. Vou passar o contato pra você. Vai estar passando aqui no vídeo aqui, entra em contato. Aqui, vocês me vestir também. E essa bota, chique demais, verde. Em especial do Natal e pro meu time Goiás, que não tá lá essas coisas. Ah, você é Goiás? Graças a Deus, irmão. Não tá lá também esse tanto de tempo. Eu acho que vai disputar a Série B, mas o coração não muda, viu? Ano novo chegando, mas hoje Natal, família, aconchego, né? Que mensagem vocês passam para os nossos telespectadores aí? Essa, para mim, é uma das datas mais bonitas do ano. Eu também acho, eu fico doida para chegar o Natal logo. Eu acho que a minha data preferida é o Natal, é o mês de dezembro. Eu acho lindo. É lindo. É muito família, né? Né? Eu acho muito abençoado, é um mês muito abençoado. E como é Natal... Eu quero desejar um Natal para todos vocês, um feliz Natal, muitas bênçãos na vida de vocês, um ano novo maravilhoso, muito melhor que foi, né? Esse que passou agora. Se Deus quiser, vai ser muito melhor. Então é isso. É Natal, é família, é amor, é abraço. Deixa o celular de lado. Vamos abraçar, vamos conversar, fazer aquele Natal de antigamente. Todo mundo reunia para comer, ninguém estava mexendo no celular. Todo mundo conversando. Quem tem pai e mãe, abraça demais. Porque é uma bênção de ter o pai e mãe ainda vivo, né? E eu falo isso no show. Eu falo sempre no show, assim, quem tem oportunidade... De ter o pai, a mãe, a família inteira, igual eu, mas a Regiane, família, a gente só tem que agradecer a Deus, a gente é só gratidão, porque perto de tudo que passou, né, pandemia, muita gente morreu, muitas famílias se desfizeram por causa disso, da pandemia, e eu, mas a Regiane, todos da minha família intactos, não aconteceram nada, então só tem que agradecer a Deus, a Nossa Senhora Aparecida por tudo. E só gratidão. Então, Feliz Natal para vocês. Que Deus, Nossa Senhora da Aparecida, abençoe vocês. Cubra vocês com o manto sagrado. Aproveitem bastante. Se forem beber, não bebe muito não. Só chama nós, né, Fábio? Comer um pernil e beber um ar. Ô, rapaz. Você gosta também? A boca encheu d'água aqui. Vou querer. Daqui a pouco. Virou um corco. Daqui a pouco. Ó, não queira ser o defunto mais rico do cemitério. Não adianta. Né? Riqueza é só para você passar bem aqui. Quando você morrer, caixão não tem gaveta. Verdade, é isso mesmo. Dessa maneira. É isso mesmo. Rogério e Regiane, trabalho, projeto, como é que acham vocês nas redes sociais? Fala pro povo aí. Entrou no Instagram, Rogério e Regiane, Regiane com dois N's, né? Ela foi chique, colocou mais um N. Era só um, colocaram mais um. Quiseram colocar mais um N, né? Pra dificultar. Não, mas ficou mais bonito. Rogério e Regiane, Regiane com dois N's. Instagram, Facebook.
E tá vindo muita coisa bacana, Fábio. A gente vai gravar agora uns projetos, tá vindo mais para frente agora um DVD também. Graças a Deus, Deus só tem nos abençoado. Colocou uma pessoa muito especial na nossa vida, que é o Geis, nosso empresário. A gente só tem que agradecer. Geis, obrigado, viu? Que é um anjo, um pai, um irmão, cara sensacional. E hoje tudo que está acontecendo na nossa carreira, a gente tem que agradecer primeiramente a Deus, né? Agradecer também papai e mamãe que nos colocou no mundo, né? E eu agradeço muito também por cantar com a Regiane. Então é isso, está vindo muita coisa boa. DVD, vários projetos para a internet. E nas redes sociais o povo vai ficar sabendo de tudo, porque nós põe tudo lá. Shows, agenda, graças a Deus, tudo. Telefone para contato, para shows, tem tudo lá nas redes sociais. Vai estar aparecendo aqui na telinha, aqui, você não pode perder tempo, viu? Clica aí. Lá. E contrata nós, viu? Vocês levam nós para cantar. Leva nós para cantar pra vocês. Leva lá e racha o cachê com a gente. Vamos fazer a caravana do Viola Sertaneja. Caravana do Viola Sertaneja. Vamos fazer? Produção, anota aí, porque tem, isso aqui tem que ficar registrado, viu? A caravana da Viola Sertaneja. Isso. Vai vender demais da conta. Oi, vai ser bom, hein? Vocês encabeçando o projeto, você tá, vou ficar rico, graças a Deus. Mas você divide com nós, tudo. Não, 50-50. Pode ter certeza. E é isso aí, obrigado, Fabião. Que isso, meu irmão. Tá doido. Tem moda de vocês aí, que é pro pessoal conhecer, tem música que vocês vão mostrar pra gente agora. Tem, mas tem, vamos tem, fazer. Tem essa, trabalho novo, né? Essa agora nós vamos fazer agora, é de um DVD novo, chama Mala Vazia. Maravilha. Mala Vazia. É linda demais, pra quem não conhece, vai ficar conhecendo agora. Rogério e Regiane. Vamos lá. Não tô entendendo porque essa mala. Desde ontem à noite na porta da sala, abri o guarda-roupa e lá não tá faltando nada. Quer dar um tiro e não tem pontaria, me ameaçando de mala vazia. Eu te conheço, não era bem isso que você queria. Quis me machucar, mas nem doeu. Fez nem fasquinha no meu coração. E tá querendo chamar atenção. Só tá querendo chamar atenção. Quis me machucar, mas nem doeu. Fez nem fasquinha no meu coração. E tá querendo chamar atenção. Só tá querendo chamar atenção. Cê gosta mesmo é de uma confusão. Desde ontem à noite na porta da sala, abri o guarda-roupa e lá não tá faltando nada. Quer dar um tiro e não tem pontaria, me ameaçando de mala vazia. Eu te conheço, não era bem isso que você queria. Machucar, mas nem doeu. Fez nem cosquinha no meu coração. E tá querendo chamar atenção. Só tá querendo chamar atenção. Quis me machucar, mas nem doeu. Fez nem cosquinha no meu coração. E tá querendo chamar atenção. Só tá muito bem, com esse modão aí, Mala Vazia de Rogério e Regiane, a gente vai no intervalo comercial. Eu sempre falo, é igual coice de leitão, lá e cá, jazinho a gente volta.